Confira agora o que foi pauta nesta semana no Legislativo Criciúmense. De autoria do vereador Juarez de Jesus, o projeto de lei 27 de 2024 foi aprovado. O texto cria o cadastro e relatório comercial para os estabelecimentos que atuam na compra e venda de materiais de cobre, bronze, alumínio, zinco e ferro usados. A pedido do vereador Zairo Casagrande, o PL 49 de 2024 foi aprovado e estabelece direitos e consolida a política social municipal para a população em situação de rua. Os vereadores aprovaram diversas moções de aplauso. Juarez de Jesus homenageou, através da moção 21 de 2024, o Sicredi Sul Santa Catarina pelos 25 anos de fundação. O vereador Pastor Jair Alexandre, por meio da moção 24 de 2024, homenageou o Canal 20 pelos 32 anos de serviços prestados à comunidade. Através da moção 26 de 2024, Arleu da Silveira homenageou o 2º Sargento Gustavo Rodrigues Gomes e o Cabo Marcel Dalbó Fernandes pelos serviços prestados à comunidade. Ambos participaram do salvamento de uma criança de 7 dias que estava com obstrução de vias aéreas por corpo estranho. A vereadora Roseli De Luca, através da moção 28 de 2024, homenageou o 4º Batalhão do Corpo de Bombeiros Militar de Criciúma pelo trabalho realizado na ocorrência do incêndio em indústria química no bairro Próspera, no dia 17 de setembro de 2024. Os vereadores apresentaram diversos questionamentos ao chefe do Poder Executivo Municipal. O vereador Nicola Martins solicita cópias de todos os relatórios de vistoria e auditoria realizados pela empresa contratada para realizar as obras de revitalização da Avenida Luiz Lazarim. Já o vereador Obadias Benones pergunta se há estudo para implantação de sistema de monitoramento por câmeras de vídeo em todas as instituições de ensino municipal a fim de proporcionar maior segurança. Zairo Casagrande questiona qual a previsão de abertura da nova licitação ou outra forma de contratação emergencial que assegure a transparência, legalidade e eficiência na prestação dos serviços funerários. A vereadora Giovana Mondardo pede a criação de um centro de pesquisa e triagem de animais silvestres no Horto Florestal Municipal Antônio José Tolégio Guglielmi, localizado no bairro Mina União. Manuel Roseng pergunta se existe a possibilidade de providenciar a recuperação da rede pluvial existente na rua São Bento do Sul com a Avenida Centenário. O vereador Paulo da Farmácia pergunta ao governador do estado de Santa Catarina se há possibilidade de criar uma rua temática com desenhos representativos do Criciúma Esporte Clube nas paredes do colegião. Outros projetos do Poder Executivo e indicações também foram aprovados durante as sessões ordinárias.